Gente, bom dia, iniciando aqui mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu quero gravar um pouquinho aqui, que eu vou fazer uma limpeza aqui em casa. E eu quero gravar pra vocês, tá? Eu preciso dar uma organizada na minha geladeira. Nossa, gente, tá precisando muito. Minha geladeira tá bem sujinha. Preciso fazer uma limpeza porque amanhã eu vou fazer compras do mês, né? E amanhã já precisa estar tudo em ordem, né, gente? Porque ninguém merece ter que fazer as limpezas das frutas, legumes, essas coisas, e ainda fazer limpeza na geladeira e no armário. O armário tá limpinho, tá todo organizado, só a geladeira mesmo pra me poder tá apoiando em ordem. Aí amanhã eu vou gravar tudinho pra vocês, tá bom? Hoje eu quero gravar pra vocês a limpeza da minha geladeira, vou lavar meu banheiro também e quero gravar pra vocês, na verdade já tá gravado, né, gente? Eu tinha gravado essa semana ainda, eu tinha comprado umas coisinhas. E eu quero mostrar aqui nesse vídeo pra vocês umas coisinhas que tava faltando aqui em casa, né? Mas como amanhã eu vou fazer compra, aí já vai repor o restante das outras coisas. Aí eu quero colocar tudo nesse vídeo. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Se gostam desse tipo de vídeo, já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal e ativando o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo, tá? E, gente, deixa aqui nos comentários sugestões de vídeo, né? Que vocês querem que eu traga aqui no canal, tá bom? Espero muito que vocês gostem do vídeo, então, bora lá? Meninas, então eu vou começar aqui pelo meu banheiro, ó, representa, tá limpinho, né? Mas é porque eu aspirei esses dias, mas tá bem sujinho, olha só, tem umas baguncinhas aqui, olha só o espelho todo respingado, olha só, tá bem sujinho aqui mesmo, já tá até querendo dar um tipo de odorzinho, né? Vou fazer a limpeza aqui também, olha só, minha pia tá bem suja, olha só. Vou lavar aqui e vou mostrar pra vocês agora a real situação que tá a minha geladeira. Meninas, não me julguem, por favor, porque como eu trabalho, né, acaba que na correria a gente vai colocando tudo de qualquer jeito. Olha só que bagunça. Aqui dentro não tô conseguindo achar nada. Pensa na bagunça. Olha só, pote junto com iogurte, pote junto com chocolatinho. Olha só, gente, panela. Olha que bagunça, meu Deus do céu, preciso fazer uma limpeza urgente. Olha só, a sujeira de doce aqui também, olha só. Vou fazer a limpezinha aqui junto com vocês, tá? Meninas, olha só. Eu acabei de retirar todas as coisas aqui de dentro do banheiro, olha. Só ficou essas coisinhas aqui que eu vou fazer a limpeza agora daqui da parte do meu armarinho, né? Olha só, retirei tudo. Coloquei todas as coisinhas aqui no chão, né? Pra fazer a limpeza aqui do meu banheiro. Meninas, agora eu vou estar começando aqui fazer a limpeza aqui da parte do meu armarinho, tá bom? Vou retirar tudo aqui de dentro. Ó, vou retirar todas as coisinhas daqui pra poder estar fazendo a limpeza. Fazendo a limpeza aqui do meu armarinho, eu não lavo, tá? Eu costumo passar um paninho úmido, bem torcidinho, com aquela misturinha que eu já ensinei aqui no canal. Aí eu vou borrifando assim, ó, no pano, e vou passando por todo o armário. Olha só, fica bem limpinho. Passo aqui na maçaneta da portinha do armário, né? Vou passar aqui no vidro também, né? Fica bem limpinho, gente. Agora vamos tirar o excesso do pano, né? Pra poder estar passando novamente. Tirou todo o excesso do pano. Agora a gente vem tirando todo aquele produto que a gente passou aqui. Fica super limpinho as coisas. Fica bem limpinho mesmo. Vou limpar aqui dentro agora. Tried to fill in the cracks that were spreading in my mind, but I was all out of hope, lost in an endless
agora, olha só, com um paninho seco, tá? Limpinho, novo, tá? Agora eu venho colocando, passando álcool no meu vidro pra poder tirar qualquer tipo de manchinha, pelinho, tá? Que pode ter ficado. Aí o paninho úmido. Aí você coloca uma quantidade assim mais ou menos, tá? Bem pouquinho mesmo, só pra tirar mesmo o excesso. Olha só. E já vai ficando tudo bem limpinho. Vou passar aqui também pra dar um brilho. Olha só, bem limpinho, né? Vou tirar todo o excesso. E prontinho. Agora eu só vou guardar todas as coisas aqui dentro. Vou mostrar pra vocês como que ficou, tá? Olhem só, meninas, que espelho. Olha só como é que ficou super limpinho. Ó, olha a maçaneta daqui da porta. Ficou bem limpinho, olha só que limpeza que ficou. Ó, tudo bem limpinho. Essa misturinha é maravilhosa. Agora, vamos lá continuar a limpeza. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. To create a song, I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Hold up just a minute. Been looking for some help just to find myself. Yeah. Been losing my focus like 1,000 times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. I look at you
make me blind? Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you, every time when you passing me by, I fall in love. There's something. Meninas, olhem só, tudo limpinho por aqui. Olha a perfeição, olha só esse piso, gente, que limpinho. Olha só, coloquei esse tapetinho aqui. Gente, meu banheiro, ele não tá todo clean, todo bonitinho, porque, ó, essa lixeira não tem nada a ver com o que tem aqui dentro desse banheiro, né? Mas eu vou começar a comprar essas coisinhas fofas, essas coisinhas que eu gosto, assim, que eu acho bonito. Quando, mais pra frente, eu vou contar pra vocês tudo, tá? Mas logo, logo eu conto essa novidade pra vocês. Mas por enquanto, eu não vou trocar essa lixeira daqui, tá? Ainda não tá na hora, eu tô guardando dinheiro pra poder tá comprando meus móveis, comprando as minhas coisinhas, tá bom? Não vou dar muito detalhe aqui pra vocês, mas logo, logo vocês vão saber. Olha só, esse armarinho. Tinha uma suculenta ali de artificial, né? Ali na minha estante. Peguei e coloquei aqui, olha só que lindinha que ficou. Ficou bem bonitinho. Olha só, deixa eu mostrar. Oi, gente, olha eu aqui. Ui, caindo. Olha só. Deixa eu pôr isso daqui aqui. Ficou bem organizadinho aqui também, né? Ó. Bem arrumadinho. Aqui eu coloco algumas coisinhas pra me fazer skincare no rosto, né? E coisas do marido. Olha só, banheirinho todo limpinho. Gente, aqui dentro desse banheiro eu só lavei com sabão em pó e que boa. E fica limpinho desse jeito, olha só. Bem limpinho mesmo. It's 4 a.m. I can't turn my head off. Wishing these memories will fade and never do. Turns out people lie. They said just snap your fingers. As if it was really that easy for me to get up. Meninas, acabei de desligar a geladeira aqui. Vou retirar todas as coisas que tem aqui dentro, tá? Eu vou tá limpando aqui, mas eu vou colocar no rápido pra vocês, porque já tem aqui no canal, né? Pra poder acelerar, pra mim não ficar tão demorando demais aqui. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And we'll go. Meninas, acabei de fazer a limpeza da geladeira. Meninas, só não gravei pra vocês porque aqui no canal já tem várias vezes eu limpando a geladeira, né? Então por isso que eu não gravei pra vocês. Eu vou mostrar pra vocês agora por dentro dela. Olha só, gente. Me diz se não é outra geladeira. A geladeira do início desse vídeo, gente, vocês viram como é que tava, né? Olha só, ainda sobrou espaço. Lá na primeira vez que vocês viram o vídeo, tava lotada essa geladeira, não tinha nem espaço. Parece que até ficou preenchida aqui mais essa porta, né? Olha só. Aqui, olha só, eu livrei bastante esse espaço, coloquei os ovos aí. Tem um bolo ali dentro dessa tapuerzinha. Ali atrás tem um pão que eu coloco ali, gente, pra não estragar com tanta facilidade. Aqui embaixo é algumas comidas minhas que eu vou esquentar agora na hora do almoço. É bem pouquinho.
eu já vou esquentar, já vou aproveitar. Eu não vou pôr em Tupperwarezinha não, porque só tem um pouquinho, né? Pra não sujar mais coisa. Aqui tem uma mortandela. Olha, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui tem batata lavrada, né? Aqui dentro tem laranja. A minha geladeira, gente, ela tá bem vazia assim um pouco ainda, porque como eu falei pra vocês, amanhã eu vou fazer compra. Olha só, aqui eu coloquei tomate. Tem bem pouquinha coisa, aqui tem minhas aguinhas dentro dessas garrafinhas, um refrigerante aberto já, né? Uns todinhos, leite, iogurte, olha só, creme de leite, leite condensado, uma pimenta, molho de tomate, milho, olha só, manteiga, aqui tem uma maionese, né? Já estão tudo quase acabando já também. Aqui tem algumas latinhas de refrigerante. Esse daqui são 2 tônicos. Ali atrás é um iogurte natural. Aqui tem um bombom, né? E um leite de coco. Olha só. Ficou bem arrumadinho. Vou mostrar o freezer pra vocês. Olhem só esse freezer, gente. Eu não cheguei a gravar pra vocês também, porque como aqui no canal já tem, né? Então nem vi necessidade. Aqui tem meus copinhos que eu coloco dentro da minha garrafa. Aqui tem uma... Gente, eu esqueci o nome disso aqui. Cancorosa, gente. Lembrei, cancorosa. Gente, isso daqui é muito bom pra... É muito bom pra quem tem espinha no rosto. Gente, essa cancorosa aqui, meu marido pegou lá no nosso sítio. Porque eu tenho muita espinha, como eu já falei, que eu trato das espinhas, né? Muito bom, né, gente? Olha só, organizada. Amanhã as compras chegando, é só colocar tudo aqui dentro. Olha só que lindinho que ficou minha geladeira. Meninas, pensa no vento que tá aqui. Hoje tá previsto 50% de... 50% máximo, uma coisa assim, de chuva pra hoje. E o vento tá bem forte aqui em casa. E eu vou deixar vocês agora com a gravação que eu gravei. Hoje é quarta-feira, eu comprei essas coisas no sábado, gente. Aí eu deixei gravado pra vocês verem o que eu comprei, tá? E eu vou mostrar nesse vídeo também. E daqui a pouco eu volto pra finalizar esse vídeo com vocês. Meninas, eu estou aqui, eu não tô lá em casa, como vocês podem ver, o cenário tá diferente, né? Eu estou aqui no comércio, onde a gente trabalha, né? Mas aí, como a gente tá aqui, eu comprei essas coisas, a gente vai levar ainda pra casa. Já tá faltando algumas coisas, né, lá em casa. Aí eu vou mostrar pra vocês o que a gente comprou. Aí depois a gente leva pra casa, tá? Aqui, gente, ó, aqui nesse lado eu comprei um pacote de linguiça, ó, que vem bastante. Olha só, essa daqui é a Aurora. É pra churrasco, mas a gente faz mais pra fritar, pra gente comer. É uma delícia, gente, fritinha. E aqui tem carne moída, ó. Comprei deu R$ 9,84 a carne moída. Comprei também 2 pacotinhos desse de milho verde. Gente, eu amo fazer milho verde. Bolo, eu vou gravar pra vocês também. O bolinho de milho verde. Aqui tem 2 molhos de tomate, ó. Aqui tem 2 garrafas de iogurte dessa marca, tá? Aqui tem o pão que a gente vai estar usando. Uma cartela de ovo. Essa sacola aqui, ó, de laranja. Eu só não sei falar o preço pra vocês. Mas aqui tem bastante laranja, porque é bom pra gente chupar, fazer suco, né? 2 caixinhas de leite. Tem uma bandejinha de uva, olha só. Um pacote de papel higiênico, um detergente e 2 canetas. A gente só comprou essas coisas de produto de limpeza. Na verdade é uso pessoal, né? Mas como eu vou fazer compra, né? Aí eu compro os restos das coisas. Isso aqui era só o que tava faltando mesmo em casa. Aí, quando eu for fazer as compras do mês, eu gravo tudinho pra vocês, tá? Meninas, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá? De passar aí um pouquinho da minha manhã comigo, um pouquinho da organização aqui de casa, tá bom? E amanhã eu vou gravar tudinho pra vocês, as minhas compras do mês, tá? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Já vai deixando o seu like, se inscrevendo aqui no canal e ativando o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo, tá? E deixa aqui nos comentários para mim um coraçãozinho que eu vou... Algum comentário que vocês quiserem, um coraçãozinho, qualquer coisa, que eu vou estar indo lá dando coraçãozinho para todo mundo e respondendo também, tá bom? Então, até o próximo vídeo. Beijos, fiquem com Deus. Tchau!